Olá, meus amores! Tia Camila está de volta e vamos iniciar mais uma semana com muita alegria no rosto. Como é a cara de alegria? Ó, sorriso no rosto. Então vamos iniciar cantando o nosso bom dia! Vamos lá? Bom dia, céu! Bom dia, sol! Bom dia, mar! Bom dia, mundo! Queremos cantar! Bom dia, você! Que é meu irmão, bom dia você, que é do coração. Bom dia você, bom dia você, bom dia você. Mais uma vez, bom dia você, que é meu irmão. Bom dia você, que é do coração. Bom dia você, bom dia você, bom dia você. Bom dia, meu amor. Eu sei que aí na sua casa deve estar muito bem. A tia Camila tá pedindo a Deus que esteja tudo bem. E logo, logo iremos nos encontrar, não é verdade? Então vamos agradecer por este lindo dia ao Papai do Céu. Feche seus olhinhos, faça o sinal da oração. Vamos lá? Querido Papai do Céu, obrigado por esse lindo dia. Abençoa a família dos meus amiguinhos, a minha família, a família da minha professora e a nossa escola Berço de Belém. Amém! Então, Deus já nos abençoou. Obrigada pela bênção que Deus me deu. Eu tenho certeza que você também recebeu essa bênção. Então, agora que nós já estamos abençoados, já demos o nosso bom dia, precisamos cantar, não é verdade? Vamos cantar a música do Indiozinho que você gosta? Vamos lá! Um, dois, três indiozinhos, quatro, cinco, seis indiozinhos, sete, oito, nove indiozinhos, 10 num pequeno bote. Iam navegando o rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E o pequeno bote dos indiozinhos quase, quase virou, mas não virou. De novo! Um, dois, três indiozinhos, quatro, cinco, seis indiozinhos, sete, oito, nove indiozinhos, 10 num pequeno bote. Iam navegando o rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E o pequeno bote dos indiozinhos quase, quase virou, mas não virou. Ainda bem que não virou. E o jacaré não pegou o indiozinho, não é verdade? Então, agora nós vamos nos concentrar para prestar atenção na atividade do dia. Vamos lá? E a nossa atividade de hoje para o Infantil 3, Grupo 3, está no nosso livro Brincadeira das Artes. Você já conhece as cores, então o livro Brincadeira das Artes é a cor azul. Muito bem, cor azul. Página 40, crianças. Vamos encontrar a página 40? Ah, a tia Camila já encontrou. Antes de fazermos a nossa atividade, a tia Camila quer fazer uma brincadeira. Quando eu falar estátua, você vai imitar uma estátua. Lembrando, estátua não se mexe. Tudo bem? Então vamos lá. Um, dois, três, estátua! Ok! Prepara para outra. Um, dois, três, estátua! Isso. Agora outra. Um, dois, três, estátua. Isso. A nossa atividade de hoje é sobre isso. Estátua. Não pode se mexer. Só que é sobre a obra de um artista que ele faz cada escultura maravilhosa. Olha só. O artista Humberto fez essa escultura. Uma escultura, crianças, ela não se mexe. Ela fica paradinha, igual como você imitou a estátua. Mas quando você olha para os movimentos, ó, você vai olhar para essa escultura que ele fez, vai parecer que ela está se movimentando. Mas ela não está se movimentando, porque uma escultura não se mexe. Mas quando você olha para esta imagem, parece que está acontecendo o quê? Ele está dormindo? Não, parece que ele está correndo, não é, criança? Isso. Então, esse artista, ele costuma fazer esculturas que representam alguns movimentos, mas a estátua fica parada. A escultura dele fica parada. Apenas faz lembrar os movimentos, tudo bem?
Agora na página 41, você vai precisar pegar o seu dedinho e uma tinta. Pode ser a tinta que você quiser, tá bom? Você pode escolher. Você vai melar o seu dedinho indicador na tinta e você vai representar esta linha que ele falou aqui, ó. A primeira linha é a linha ondulada. Vamos fazer o movimento da onda, ó. Desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Ok, este é o movimento que você vai fazer com o seu dedinho, ó. Desce, sobe, desce. Agora, bora fazer com o dedinho, ó. Sobe, desce, sobe, desce. Muito bem. Então, no nosso livro vai ser igual, ó. Sobe, desce, sobe, desce. Até chegar na outra escultura. Deu para entender a linha ondulada? Ok. Agora, nós vamos fazer a linha reta. Mas como é a linha reta? Assim, ó. Linha reta. Pegue o seu dedinho e repita. Linha reta. Mais uma vez. Linha reta. Isso. Então, nós vamos para o livro fazer a linha reta. Ó. Linha reta. Chegou na outra escultura. Deu para entender a linha reta também? Ótimo. Então, agora nós vamos fazer a linha quebrada. Olha como é a linha quebrada. É só. Sobe, desce. Sobe, desce. Sobe, desce. Ok? De novo. Sobe, desce. Sobe, desce. Ó. Olha o nosso dedinho. Vai ser assim, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, até chegar do outro lado, tudo bem? Então, nós aprendemos três tipos de linhas, vamos lá? Ondulada, linha reta e a linha quebrada. De novo, ondulada, linha reta e linha quebrada. Aí, você vai virar para a página 43. Antes de irmos para 43, você volta para 42. Você tá vendo o bonequinho do nosso livro? Você vai repetir aqui, mas agora não com tinta. Você vai pegar o seu giz de cera ou canetinha, qualquer outro riscante. E vai fazer as linhas aqui, ó. Quero que você faça a linha ondulada, a linha reta e a linha quebrada. Tudo bem? Você vai representar as três linhas para reforçar. Depois, agora sim, você vai virar para a página 43. Observe esta imagem. Eles estão se mexendo? Você está vendo o meu livro se mexer? Não, porque um desenho, uma escultura, uma pintura não se mexe, não é verdade? Igual a nossa estátua, não se mexe. Mas eles estão representando alguns movimentos. E eu quero ver se você é bom de movimento. Você vai imitar esses movimentos. Olha só, o primeiro movimento, este aqui, ó. Ele está com uma mão reta para cima e a outra dobrada para baixo. Vamos tentar imitar uma mão reta para cima e uma ondulada para baixo, ó. Faz o movimento. Muito bem. Agora nós vamos fazer o movimento do boneco azul. Como é que o boneco azul está fazendo? Ó, as mãozinhas estão aqui, ó. Aí vai fazer isso aqui. Abriu, fechou. Abriu, fechou. Muito bem. Depois nós vamos fazer o bonequinho verde. Ah, este bonequinho verde, ele está jogando a mão para um lado e vai jogar para o outro. Vai ser só para um lado. Depois para o outro. Como se fosse o movimento, ó. Para cá. Tá assim. Tudo bem? Depois você vai fazer o movimento do outro boneco, ó, o bonequinho cor de rosa. Ele está com um braço para cá e o outro para cá. E vai fazer o movimento, ó, mexendo. Muito bem. E o último boneco, o laranjinha, ele está com um braço para cima e o outro para lá. Mexe. Isso. Então, essa imagem, crianças, parece que eles estão dançando, não é? Então, eu quero que você faça aí na sua casa também. Tente imitar esses bonecos. Não precisa ser como a tia Camila fez. Se você achar que é de outro jeito, você pode fazer. Depois que você imitar e dançar como esses bonecos, você vai circular qual foi aquele que você mais gostou, que você achou mais legal e divertido de fazer. Tudo bem? Então, a nossa atividade de hoje foi sobre o movimento parado. Você aprendeu três tipos de linhas. A linha ondulada, a linha reta e a linha quebrada. Tudo bem? Então, eu espero que você tenha compreendido e consiga fazer essa atividade. A tia Camila joga um beijo e fiquem com Deus.